Olá pessoal, boa tarde a todos. Meu nome é Emerson Tikawa, eu sou membro do corpo docente do Instituto de Física da Universidade Federal de Goiás. E agora de tarde, com muita satisfação, que eu recebo para a quinta aula do segundo dia da 12ª Escola da Física, o ilustríssimo professor Dr. Herbert de Castro Jorge. O professor Herbert possui graduação em matemática pela PUC e física pela UFG, Universidade Federal de Goiás, e obteve o título de doutor pela Universidade de São Paulo. Atualmente, ele é professor do Instituto de Física da Universidade Federal de Goiás, atuando na área de Química Teórica e Computacional. Então, professor Herbert, eu agradeço muito pela sua disponibilidade. Muito obrigado aqui por estar conosco nessa tarde de quarta-feira. E eu lhe passo a palavra. Nós temos os próximos 45 minutos para você apresentar todo o seu conteúdo para os nossos alunos do ensino médio. Fique à vontade. Ok, estão me ouvindo direitinho? Tá bom o áudio aí? Então, eu que quero primeiro agradecer o convite. É sempre muito bom participar dessa escola, né? É uma escola muito especial para a gente aqui do Instituto de Física, onde a gente pode mostrar um pouco mais sobre a física e como que a gente faz ciência, faz física. No Brasil e em especial aqui no Instituto de Física da UFG, né, que tem aí crescido muito e tem se colocado aí como uma das melhores instituições aí científicas do país. Então quero primeiro agradecer o convite, Emerson, Hugo, e toda a equipe, que eu sei que tem bastante gente aí que participou para poder trazer esse evento, né? E eu mais cedo alguns de vocês possivelmente me viram falar sobre o curso, né, do bacharelado. Agora eu vou falar um pouquinho sobre pesquisa, sobre física, né? Como que a gente pode utilizar a simulação computacional para entender os processos naturais, né? Então eu vou pode subir aí, Emerson, por favor? Que eu vou então já começar a reproduzir aqui. Eu vou falar um pouco sobre simulação computacional e como que a gente pode, né, utilizar a simulação computacional para entender uma gama enorme de fenômenos naturais que são interessantes, tanto do ponto de vista do conhecimento mesmo científico, quanto do ponto de vista de aplicações, né, tecnológicas e em diversas áreas, né? Então eu vou tentar mostrar um pouco para vocês aqui das possibilidades do que a gente consegue fazer utilizando essa ferramenta, que é a simulação computacional, que é uma área na qual eu trabalho também, apesar de que eu não vou mostrar aqui especificamente o meu trabalho, mas eu vou tentar mostrar para vocês o que é possível fazer com essa ferramenta, né? E varrendo aí desde a molécula até no final mostrar que a gente já está conseguindo, né, simular um vírus, um organismo inteiro, né, um vírus, e quem sabe daqui a algum tempo a gente consiga ir mais adiante ainda. Bom, eu gosto sempre de começar essa palestra minha com uma fala, uma frase, né, do Richard Feynman, né, que foi prêmio Nobel de Física em 65, um dos físicos mais brilhantes da geração dele. E ele coloca essa questão que eu acho muito interessante. Ele tem um livro que é o Feynman Lectures on Physics, né, são as lições de física do Feynman, já está inclusive traduzido para português, né. Ele coloca lá na introdução do volume 1 do livro dele, que ele coloca essa questão, né? Se você tiver um cataclisma, né, e todo o conhecimento científico for destruído, né, e você puder salvar apenas uma informação básica para passar para as próximas gerações, né, qual que seria essa, qual frase, qual informação seria mais relevante de você passar, né, para as próximas gerações, para elas
reconstruírem, né, tudo que a gente teria perdido. E aí ele diz que ele acredita que a hipótese atômica é a informação mais importante, né, de que todas as coisas são feitas de átomos, né? E eu concordo com ele, com essa é uma afirmação que pode até ser polêmica, discutível, né, em vários aspectos. Mas eu concordo com ele, no, porque se a gente fizer um histórico da hipótese atômica, né, ou seja, de que a matéria é feita de tijolinhos, de pequenos elementos, né, que são os átomos, né, a gente vai ver que essa história é longa. Começa lá com Leucipo e Demócrito, em 450 a.C., foram as primeiras pessoas que a gente tem registro, né, seguro de que levantaram essa hipótese, né, de que a matéria não era uma coisa contínua, não era um fluido contínuo, mas sim era feita por partículas indivisíveis chamadas de átomo, né? E aí você vê que demora muito tempo, só lá em 1800, né, só lá no século XIX, que a gente que consegue se avançar na direção de estabelecer de fato essa hipótese, né, como sendo válida, né? Através do Proust, Dalton e o Avogadro, eles começam a fazer algumas experiências que mostram proporções entre substâncias, né? E começam a perceber, então, começam a perceber que esses átomos podem se combinar, né, e formar moléculas, por exemplo, formar outras substâncias. Aí nós temos no final do século, só lá no final do século XIX, com Thomson, se descobre o elétron. Até então se achava que a carga elétrica era um fluido contínuo, né? O Franklin achava isso, Benjamin Franklin achava isso, e outros, era uma corrente muitas pessoas, cientistas da época, advogavam que a eletricidade era um fluido contínuo. E aí, em 1897, o J.J. Thomson, ele finalmente descobre o elétron, ele descobre que a carga elétrica, né, a carga negativa, ela é pontiforme, ela é uma formada por elétrons, por partículas carregadas negativamente, né? E lá em 1900, o Planck então formula a hipótese quântica de que a energia, né, ela vem em pacotinhos, né, discretos, então não é uma coisa contínua também. E em 1911, o Rutherford descobre o núcleo, né? Ele descobre que a carga positiva do átomo, né, da matéria, ela está concentrada numa região muito, muito pequena, né, que ele chama de núcleo. E só em 1913, então, a gente tem o primeiro modelo atômico razoavelmente bem sucedido, que é o modelo de Bohr, né? Então, se você for pensar, desde Demócrito, desde da hipótese lá em 450 de Cristo até hoje, é uma história muito longa, e só nos últimos 100 anos é que realmente a gente bateu o martelo para dizer, não, de fato, a matéria é feita de átomos. Então levou muito tempo para a gente poder chegar nesse ponto. Então isso corrobora, né, a fala do Feynman, de que o fato da matéria ser feita de átomos, né, de que tudo é matéria, toda a matéria é feita de átomos, é uma informação extremamente importante, né? E de fato, né, a gente vai ver, toda a matéria é feita desse tijolo fundamental, que é o átomo, né? E através desse tijolinho a gente constrói moléculas, né? E aí nós temos toda a química, né, que a gente pode manipular essas substâncias, né, formando moléculas, destruindo, criando novas moléculas, né? A gente tem as biomoléculas, né, como o DNA, por exemplo, né, ou as proteínas, né, as enzimas que formam as estruturas, né, do nosso corpo, né, desempenham um papel essencial nos seres vivos, né? E agregando mais ainda, a gente tem as próprias células, né, das plantas e dos animais, são agregados de sistemas que são formados por moléculas que, por sua vez, são formados por átomos, né? Isso a gente pode ir por uma outra linha também e olhar para sólidos, né, matéria inanimada, né?
E também ela é basicamente um agregado de átomos. Então, o átomo ele é um tijolo fundamental que forma toda a matéria, seja, né, moléculas, seja biomoléculas, seja seres vivos, seja sólidos, né? Então, tudo realmente é feito de átomos, né? Só que, e aí, continuando a história, né? Em 1926, a gente finalmente obtém uma maneira, né? A gente consegue construir uma teoria que consegue finalmente explicar, né? Como que funciona esse mundo microscópico, esse mundo dos átomos, né? E essa é a equação de Schrödinger, né? Eu estou colocando aqui essa equação, né? É a única equação que eu vou mostrar, ou quase a única que eu vou mostrar para vocês, e vocês olham para ela e certamente vocês têm um susto, né? E é de propósito, é para vocês se assustarem mesmo, porque realmente essa equação, trabalhar com ela não é fácil, né? A gente consegue trabalhá-la para alguns sistemas não muito grandes, mas não é fácil. Mas de qualquer forma, essa equação sintetiza uma teoria, né, que tem sido muito bem sucedida em descrever o mundo microscópico, né, que é a mecânica quântica. Então nós temos o arcabouço, né, teórico para poder descrever o mundo microscópico, que é a mecânica quântica. E dentro da mecânica quântica, então agora a gente já sabe que os átomos eles não são desse jeito que está desenhado aqui, né, um núcleo com elétrons que são bolinhas rodando em volta do núcleo, né? Não é assim que funciona a natureza. A gente sabe que, na verdade, o que nós temos são as partículas do núcleo, né? Elas se distribuem formando dentro de uma região bem localizada, né? Que é o núcleo. E os elétrons, eles se distribuem no que a gente chama de orbitais, né? Que são regiões onde a gente tem alguma probabilidade de encontrar esse elétron, né? Então, a mecânica quântica ela não diz para a gente onde que a partícula está, né? Apenas diz a probabilidade de encontrar a partícula em cada ponto do espaço, né? Ok. Então, essa é a forma correta da gente enxergar esses tijolos fundamentais que são os átomos. Bom. E aí, então, a gente entra num campo importante que tem surgido, né, na física e na química, né, que é a modelagem molecular, ou seja, como que a gente, qual o modelo que a gente pode utilizar para estudar os átomos, né, as moléculas e toda a matéria, né. Obviamente, então, a gente utiliza a equação de Schrödinger, como eu falei, né, essa equação ela é capaz de dar todas as informações que a gente precisa, né? Trabalhando com essa equação, a gente consegue extrair todas as informações. Então, a gente utiliza essa equação para descrever os estados de energia e as propriedades dos átomos, das moléculas, a formação e a quebra de ligações químicas, todas as interações, né, entre os átomos e as propriedades dos sistemas atômicos, a gente consegue descrever através dessa equação. Só que essa equação ela é muito complicada, né? E à medida que o sistema vai aumentando, ou seja, se você vai tendo muitos átomos no seu sistema, a complexidade dessa equação ela vai aumentando muito rapidamente e acaba que a gente não consegue trabalhar com ela, né? De qualquer forma, né, a mecânica quântica ela é o que dá, né, e a equação de Schrödinger é uma ferramenta importantíssima dentro da teoria da mecânica quântica para a gente fazer esse estudo, né? Então a mecânica quântica ela nos dá um embasamento para a gente entender, né, como que é a estrutura dos átomos, das moléculas e, portanto, dos processos químicos, né? A gente tem a mecânica quântica dá um embasamento teórico para a gente entender tudo isso, né? Só que tem esse problema, né? À medida que os sistemas crescem em número de átomos, né? Por exemplo, na hora que você usar essa equação para tentar estudar uma proteína inteira, é inviável, porque a proteína tem centenas, milhares de átomos e isso não dá para a gente resolver essa equação para um sistema tão grande assim, né? Muito complicado. E
A gente precisa de computadores para fazer, né, essa modelagem. E, portanto, mesmo que a mecânica quântica já lá desde 1926, com o Schrödinger, a gente já tenha bem estabelecido como que é o receituário para a gente poder estudar sistemas em nível microscópico, né, a gente precisa de computadores para fazer essas contas, porque, como eu falei, resolver essa equação é muito complicado, né? E a complexidade aumenta à medida que você vai aumentando o tamanho do seu sistema. E o primeiro computador surgiu só em 1946, que é esse ENIAC. Veja que ele é um trambolhão aí que ocupa uma sala inteira, tem esses milhares de cabos aí, e não fazia, assim, fazia umas continhas mais ou menos, comparado com o que a gente tem hoje, mas foi o primeiro computador. Desde então, a gente tem tido, ainda bem, né, uma evolução muito rápida nos computadores aqui. Vocês já devem ter visto esse gráfico aí, que mostra a evolução, né, no tempo dos computadores, em termos de número de transistores, né, nos chips dos computadores, que fazem o processamento das informações, né? Então, houve um crescimento rápido e isso foi permitindo com que a gente pudesse atacar e estudar sistemas cada vez mais complexos utilizando esses computadores, né? E aí então surge um ramo da ciência, né, que é a simulação computacional, né, que não é nem teoria e nem experimento, que são os dois ramos mais consolidados e mais antigos aí da ciência, né? Teoria e experimento, né? Você tem um modelo teórico, né, e você realiza experimentos para poder confirmar esse modelo teórico, as previsões desse modelo teórico, se estão corretas ou não. E, ao mesmo tempo, também, no todo o desenvolvimento da ciência, através de experimentos e observações, a gente já tinha insights e tentava desenvolver modelos teóricos para explicar essas observações e esses experimentos. Então, sempre teve esse jogo entre teoria e experimento no desenvolvimento da ciência, historicamente, né? E agora, desde metade do século passado, entra em jogo também um terceiro ramo aí, que é a simulação computacional, que pode, obviamente, dialogar tanto com a teoria quanto com o experimento. Então, a simulação, ela pode tentar, ela pode ajudar a desenvolver modelos teóricos, né? Como também pode, a partir de modelos teóricos já bem estabelecidos, né, tentar explicar ou tentar achar, né, explicações do ponto de vista microscópico de alguns experimentos, né, de resultados experimentais, né, e tentar encontrar os dados e as informações que o experimento não consegue acessar do sistema, né? Então, uma simulação, ela pode ajudar tanto a teoria quanto o experimento, e aí você tem então esse ciclo aí entre teoria, experimento e simulação computacional, e cada vez mais a simulação computacional, ela tem se consolidado como um ramo importante e forte da ciência, né? E a gente pode usar a simulação então computacional para enxergar a estrutura microscópica do qualquer coisa que a gente quiser estudar, né? Coisa que o experimento não consegue, ele não consegue enxergar e ver a dinâmica e o que que tá, não consegue ver em detalhes, né, na maioria das vezes, o que que está acontecendo ali dentro do sistema, né? E com a simulação a gente pode tentar enxergar isso, e aí a gente chama, costuma brincar e chamar isso de uma microscopia virtual. É como se você, a simulação é como se tivesse um microscópio virtual que vai olhar lá em detalhes o que que está acontecendo lá com os átomos que fazem parte do sistema, o que que eles estão fazendo que faz com que aquele sistema tenha aquelas propriedades que a gente sabe, né? Muito bem. E aí então, em 1949, surge aí um primeiro método de simulação computacional voltado para modelagem molecular, que é Monte Carlo, né? E em 1959 surge o método de dinâmica molecular, né? Eu vou
mostrar um pouco mais aqui de aplicações de simulação de dinâmica molecular, né? Mas são as duas técnicas que podem ser usadas para estudar, né, sistemas microscópicos, né? Então, o que que a dinâmica molecular faz? A dinâmica molecular, ela pega o seu sistema, que tem um monte de átomos, moléculas lá dentro, né? E vai utilizar, pelo menos, né, tem várias maneiras de você fazer dinâmica molecular, mas a mais simples, né, que eu vou trazer aqui para vocês e vou poupar vocês dos detalhes técnicos mais profundos, né? Então, vou dar só uma ideia realmente bem básica de como que funciona a dinâmica molecular, que é, então, você olhar para cada um dos átomos do seu sistema, você sabe onde está cada um dos átomos do seu sistema, né? Se você sabe onde estão cada um dos átomos do seu sistema, você pode calcular as interações entre esses átomos, porque você consegue, você conhece como que eles interagem, né? Basicamente, principalmente através da interação coulombiana, né? Interação entre cargas elétricas, né? É a interação mais importante aí. Então, se a gente conhece as interações, a gente tem condições de calcular qual que é a força, né, que cada um desses átomos está sentindo, né? E se eu conheço a força que cada um desses átomos está sentindo e sei a massa de cada um desses átomos, então eu tenho como calcular a aceleração, que usando aí a famosa segunda lei de Newton, né? E se eu conheço a aceleração e conheço qual que é a velocidade e a posição inicial desses átomos, eu posso utilizar essa equação, essas duas equações aí que são bem conhecidas de vocês, né? Que já fizeram, que já viram mecânica aí no ensino médio, né? Então eu posso calcular qual que é a velocidade que cada um dos meus átomos vai ter no instante seguinte e a posição que eles vão ocupar no instante seguinte. Então eu posso obter novas velocidades e novas posições desses átomos no instante seguinte, né? E aí com essas novas posições eu volto e calculo de novo quais são as interações entre esses átomos, né? E a partir dessas interações eu calculo agora quais são as forças que eles estão sentindo nesse novo instante. E aí continuo esse processo e vou propagando, né? E vou evoluindo no tempo esses átomos e vejo o que que está acontecendo com o meu sistema, né? Então, esse seria, assim, digamos, a maneira mais simples de falar de dinâmica molecular, né? E, obviamente, tem vários truques e muitas coisas que eu estou jogando aqui um pouco para debaixo do tapete, mas a gente pode discutir depois, né? Se vocês quiserem. Mas o melhor maneira que eu acho para demonstrar o poder da simulação computacional, em particular para modelagem molecular, né, que é o meu interesse principal, é mostrar mesmo o que que a gente pode fazer com isso, né? Então, vou começar com um exemplo aqui, um exemplo muito simples, que é água líquida, né? Então, aqui eu tô fazendo uma simulação de moléculas de água, né? Onde em vermelho estão os átomos de oxigênio, de branquinho estão os átomos de hidrogênio, né? E o que que eu posso fazer com essa simulação, além de ficar vendo essas moléculas dançando aí, né? Eu posso entender muitas coisas, eu posso entender quais são as propriedades desse sistema, né? A partir da estrutura e da dinâmica do sistema aqui. Então, eu posso entender por que que a água é líquida na temperatura ambiente, por que que ela é sólida, por que que ela se solidifica, né? A 0 grau, qual que é a influência da pressão, né, nessa estrutura da água, por exemplo, né? Eu posso estudar também, por exemplo, o pH da água, como é que o pH da água varia com a temperatura, porque se vocês perceberem bem, de vez em quando tem uma bolinha branca solta, né? Tá vendo que de vez em quando aparece uma bolinha branca solta? Isso é porque o átomo de hidrogênio quebrou a ligação com a água e ficou um próton ali sozinho, certo? Então, eu posso contar quantos prótons desse tem aí sozinhos, né? Ou grudados numa molécula de água formando um OH3 mais, né? E com isso eu posso estudar, por exemplo, o pH da água. Então, tem muita coisa que a gente pode fazer
e que a gente pode estudar, né, através dessas simulações, e não só. É claro que também eu posso ver o que está acontecendo, né, com os átomos e com as moléculas, e isso também pode te dar alguns insights, né, e de mecanismos de reação, ou mecanismos de processos diversos. Né. Muito bem. Outro exemplo interessante, né, vocês conhecem, vocês já viram aquela questão do óleo e água, né, não se misturam, né? E isso é o que a gente chama de, por causa do que a gente chama de efeito hidrofóbico, né? E aqui a gente tem uma simulação que mostra exatamente isso, né? Você tem aí de esses que estão em verdinho, essas moléculas que têm essa cauda verdinha, são moléculas de lipídios, né, de gorduras, né? Então são, essas caudas são apolares, né? Enquanto que as moléculas que estão dançando em cima dessa superfície aí são moléculas de água. Então você vê que a água, ela gosta de ficar, fazer gotinhas, né? E não se espalham por cima da superfície. Por quê? Porque é mais, por causa do efeito hidrofóbico, é mais vantajoso energeticamente, e tem a entropia junto aí também, mas é mais vantajoso elas se agruparem, né, e formarem uma gotinha do que espalharem pela superfície, né? E a gente pode ver tudo isso acontecendo microscopicamente, né, através da simulação computacional. E aí você vai pensar, mas isso eu já conheço, eu já vejo isso, né? Mas em que isso pode ser útil? Isso pode ser útil para a gente desenvolver, através dessas simulações, eu posso desenvolver materiais, ou novos materiais, né, que tenha essa superfície hidrofóbica, né, mais hidrofóbica ainda, muito mais hidrofóbica do que o normal que a gente conhece, né, e isso pode ter aplicações interessantes. Por exemplo, eu vou passar aqui um vídeo para vocês de uma... Provavelmente vocês não estão ouvindo o áudio, né? Eu estou ouvindo, vou diminuir um pouquinho aqui. Mas o que acontece é o seguinte, vou dizer para vocês. Tem um bairro na cidade de Hamburgo, na Alemanha, chama São Pauli, que tem muitos bares. E aí o pessoal bebe e sai mijando na rua. E aí eles estão entrevistando moradores do bairro que se sentem incomodados com isso, porque, olha lá, o pessoal vai lá e sai mijando, e é um fedor, o bairro ficava, né, com um cheiro insuportável. Aí o que eles fizeram? Desenvolveram uma tinta super hidrofóbica e começaram a pintar os lugares onde o pessoal mija, né, aí tá vendo, ó, desenvolveram uma tinta que é mais hidrofóbica do que o normal, e aí com essa tinta super hidrofóbica, então você repele o xixi mais fortemente, e aí você acaba, o xixi acaba voltando para o cara, e molha a calça dele, molha ele todinho, né? Então é uma aplicação bastante interessante para você desenvolver esse tipo de material. E aí eles colocaram placas nos lugares, ela falou, não mija aqui, porque se você mijar, a gente vai mijar de volta, né? Esse é o mote da campanha, né, que é São Paulo mija de volta, né? Então se você mijar em São Paulo, São Paulo vai mijar de volta em você, né? E a última pessoa que estava ali falando é a prefeita de lá, falando que eles não colocaram placas em todos os lugares, alguns lugares que tem a tinta super hidrofóbica não está avisando que tem. Então, eventualmente, você pode mijar em algum lugar que não está avisando e o mijo voltar para você, né? Então, é uma aplicação bastante divertida, né, do desenvolvimento desse tipo de material que você pode fazer utilizando também simulações computacionais para poder investigar essas propriedades, né, dos materiais. Continuando aqui, então, com as aplicações, né, que eu selecionei algumas aplicações que eu acho interessantes aqui. Outra é, a gente pode estudar, por exemplo, a formação de uma membrana, né? Então você veja que essas linhas verdes aqui, né, são as caudas apolares de lipídios também. E você vê que e essas moléculas de cinza que estão aqui em cima e embaixo são moléculas de água, tá? Então você vê que você joga lá um tanto de lipídios lá no meio da água e a membrana ela se forma espontaneamente, também, obviamente,
né, aí está envolvido o efeito hidrofóbico de novo. Mas é interessante a gente perceber como que esse sistema se arranja espontaneamente e como que é a dinâmica e a estrutura desse sistema, né? Tudo bem que isso aqui é uma membrana mais simples, né? Mas esse é um protótipo para a gente poder entender, por exemplo, as membranas celulares, né, do nosso corpo, de qualquer sistema vivo, né? Então a gente pode simular membranas de estruturas de seres vivos, né? A gente pode adicionar aí proteínas na membrana, etc. e tal, e você pode estudar um monte de coisas. Por exemplo, tem se desenvolvido muitos antibióticos novos, desenvolvendo, por exemplo, pequenos peptídeos que conseguem chegar nessa membrana e romper a membrana da bactéria, né? Então, tem inúmeras aplicações possíveis e que podem ser investigadas, né, utilizando a simulação computacional, né? A gente pode estudar reações químicas, por exemplo, né? Aqui eu trago uma simulação de uma reação química que está sendo feita no estado excitado, ou seja, no estado eletrônico excitado, mas pode ser no estado fundamental, pode ser, não tem restrição com relação a isso, né? Mas não sei se vocês perceberam, mas vou voltar aqui, né? E aí vocês vão ver que o próton, ele está quebrando, ele vai quebrar a ligação com o átomo vermelho, que é o oxigênio, e vai formar uma ligação agora com o átomo azul, que é o nitrogênio. Então a gente consegue ver a quebra e a formação de ligações químicas, né, em tempo real, e ver como que isso acontece, que fatores que podem favorecer essa reação e que fatores que podem desfavorecer essa reação. Então são coisas que a gente pode estudar, e com isso a gente pode desenvolver, né, materiais, e estudar meios de aumentar a eficiência desses processos químicos, né? Isso é uma coisa bastante importante para a química, para a síntese de compostos químicos, e também para a química verde, né? Que é a química, que se pretende desenvolver, que agrida menos o meio ambiente, né? Caminhando um pouquinho mais, acho que vai ser a penúltimo caso que eu vou mostrar aqui para vocês, que a gente justamente modelar não só a membrana, mas um canal iônico dentro de uma membrana, né? Vocês já estudaram lá na biologia, por exemplo, que você tem os canais de sódio, potássio, né, que só permitem a passagem daquele tipo de íon lá. A gente consegue modelar isso através da simulação computacional. Então aqui eu tenho uma simulação de um canal iônico que ele está num estado fechado, ele não deixa passar íon nenhum. Você vê que só moléculas de água que podem passar através do canal, que são aqui as moléculas de água estão representadas por essas bolinhas azuis grandes e duas bolinhas pequenas brancas, né? Então você vê que não passa nenhum íon. Os íons são essas bolas grandes azuis, azul forte, né, vermelho, e tem também íons amarelos aí. E você vê que ao longo da simulação não passou nenhum íon através do canal, porque ele está no estado fechado. E aí você consegue estudar então como é que é o fechamento desse canal, como é que é a abertura desse canal, né? Na próxima simulação que eu vou mostrar aqui, agora esse canal está no estado aberto. E aí o que acontece? Tá vendo que o íon amarelinho ele está passando, ele está indo de fora para dentro ou de dentro para fora, não sei, né? Ele está atravessando o canal. E você vê que só o íon amarelinho passa. O íon azul, o íon amarelo, se não me engano, eu acho que é potássio, né? O azul e o vermelho, eu não me lembro quais os íons são, mas são outros íons, são íons diferentes. Então você vê que esse canal aqui, ele é especialista em deixar passar apenas um tipo de íon. E a gente consegue então ver os mecanismos que estão por trás disso, e isso é importante para a gente entender inúmeros processos bioquímicos, né? Eu vou passar um pouco mais rápido, mas isso aqui também é outro tipo de canal, que também deixa passar só água. E uma coisa que a gente não entende, que não dava para entender, a gente não conseguia entender, como é que ele deixava passar água e não deixava passar próton. Porque, como vocês viram lá naquela primeira simulação da água, né, eu posso quebrar a ligação de um próton e passar para a próxima molécula de água, passar, e no final das contas eu posso ter um canal que deixa passar um próton.
para dentro ou para fora, que é um íon também, né? E aí essa proteína aí de membrana, que chama aquaporina, ela é especialista em deixar apenas passar água para fazer tipo regulação de pressão interna e externa da célula, né? E eu perdi a simulação, infelizmente eu perdi a simulação, mas ele mostra, a gente consegue, estudando através de simulação computacional, a gente consegue ver por que ela consegue fazer isso, como que ela consegue não deixar passar nenhum íon, nem mesmo um próton, através dela, né? E no final das, assim, para fechar aqui com vocês as aplicações, né, ilustrativas que eu trouxe aqui, né, em 2006 o pessoal conseguiu fazer a simulação de um vírus inteiro, né? Tudo bem que é um vírus pequenininho, vírus tem vários tamanhos e esse daí é um dos menorzinhos, né? Mas, de qualquer forma, né, conseguimos fazer a simulação de um organismo inteiro, né? Esse organismo tem mais de 1 milhão de átomos, né? E através da simulação já se conseguiu ver alguma coisa a respeito, né, da estrutura, da estabilidade do vírus, como que é, se ele, o que que faz ele ser estável e tal, né? E até alguns insights a respeito do mecanismo de fabricação do vírus dentro da célula também se pôde extrair através dessa simulação, né? Então, como eu falei, né, podemos ir desde a molécula até o vírus e quem sabe, a gente não sabe, né, com a computação quântica, né, o céu é o limite, a gente vai poder realmente ampliar muito o leque de possibilidades, de coisas que a gente pode estudar, né, através dessa ferramenta que é a simulação computacional, né? E uma das coisas que eu mais gosto dessa área, né, de simulação é que ela é muito multidisciplinar, né? E eu particularmente gosto muito de matemática, né, como o Emerson falou no começo, né, eu formei em matemática, depois formei em física e segui o caminho mais para física, né? Porque eu gosto de matemática, mas eu também gosto muito de ciência, e ciência em modo geral, não só de física, né? Então eu acho fantástico, né, essa coisa da simulação computacional ser uma área que perpassa, né, matemática, física, química, computação e até mesmo chegando na biologia, né? Então é uma área, uma técnica aí que é extremamente multidisciplinar e que congrega várias áreas diferentes, se juntam para resolver problemas importantes, né? E, assim, quais os impactos que a gente pode ter na sociedade, né, esse tipo de estudo pode ter na sociedade, né? Então, como eu falei algumas coisas, né, a gente pode ter ganhos de eficiência em síntese química, né, isso é extremamente importante para a indústria química, e isso também se reflete no que a gente chama de química verde, que é uma ideia que tem ganhado muita força, né, dentro da química, que é você desenvolver processos, né, processos químicos que sejam menos agressivos ao meio ambiente, né? Se mudar rotas de reação, utilizar solventes que não são poluentes, e tudo isso precisa da gente desenvolver e estudar esses processos do ponto de vista microscópico para poder justamente descobrir outros mecanismos, né? E poder, então, realmente caminhar nessa direção de uma química verde, né? A gente pode desenvolver novos materiais, porque aí você cria, né, monta esses materiais novos e você pode, através da simulação, testar as propriedades desses materiais, se elas vão na direção daquilo que é interessante para uma determinada aplicação tecnológica ou não, né? Podemos criar novos dispositivos óticos, né? Então, você tem uma gama de possibilidades aí, né, de dispositivos que podem substituir, inclusive, os dispositivos elétricos, né? Podemos desenvolver novas fontes de energia, isso está, de certa forma, dentro do desenvolvimento de novos materiais, mas voltados para armazenar energia ou absorver do sol, por exemplo, energia do sol através do mecanismo
como a fotossíntese, por exemplo, e extrair energia, né, a partir do sol ou de outras fontes, né? Então, desenvolver novas fontes de energia, isso é uma coisa extremamente importante para a sociedade. É, a gente pode, então, como eu mostrei algumas aplicações aqui, né, utilizar para desvendar novos mecanismos, ou mecanismos importantes, né, mecanismos bioquímicos importantes, né, para a saúde, para a medicina, né, e desenho, uma coisa que tem se mostrado assim, fundamental agora nessa pandemia, né, que é o desenho de fármacos, né, desenvolver, né, os fármacos de maneira mais rápida, né, e que utilize um mínimo de experimentação animal e outras coisas, né. Então a simulação computacional, ela pode, e na verdade ela já faz isso, né, ajuda bastante nessa área, e não só de remédios, mas também de desenvolvimento de vacinas, né. Então tem tido muito o pessoal tem usado muito simulação computacional também para um desenvolvimento mais rápido e mais efetivo de vacinas, anticorpos, terapias, né. Então a simulação, ela pode ajudar e impactar positivamente a sociedade em diversas áreas, né. E esses que eu coloquei, que eu destaquei aí dessa cor marrom aí, são áreas em que a gente tem pesquisadores aqui no Instituto de Física que trabalham nessas áreas aí, trabalham com simulação computacional, né, visando essas áreas que eu destaquei aí, tá? E tem outros pesquisadores na UFG que também trabalham também em desenvolvimento de mecanismos bioquímicos, né, e desenho de fármacos. Então a gente tem aqui na UFG gente trabalhando com simulação computacional em todas essas áreas que eu coloquei aqui, e em particular no Instituto de Física, nessas áreas que eu destaquei de marrom aí. Bom, então é isso que eu queria mostrar para vocês, né, então agradeço e fico à disposição para responder perguntas e para a gente discutir aí, e qualquer coisa também vocês podem me mandar por e-mail, se não, que não der tempo da gente conversar aqui, vocês podem mandar um e-mail para mim, meu e-mail está aqui, tá? E é isso, então, estou à disposição para responder perguntas. Ok, professor Herbert, muito obrigado pela apresentação fantástica sobre simulações. E é isso, caros alunos, vocês podem ver, né, de repente agora que nós estamos quase finalizando o evento, né, talvez esse seja o momento de vocês refletirem um pouco, né, sobre todo o aprendizado que vocês estão tendo no evento dessa edição, né, de 2021. Quem teve condições de acompanhar todas as palestras, todas as aulas dos professores, talvez quem tem aquele quê pela ciência, né, tem aquela inclinação pela ciência, de repente já vislumbrar o que todos os nossos amigos, colegas de profissão apresentaram aqui, né, sobre o engajamento em ciência, né, a questão da proatividade de se buscar conhecimento em física em áreas correlatas, né. Então, nesse sentido, eu agradeço muito ao professor Herbert, foi uma aula fantástica sobre o conteúdo apresentado, sobre simulações, tá? E com certeza foi mais uma aula para enriquecer a edição desse ano, ok? E, professor, eu gostaria de começar com uma pergunta acerca, né? Hoje a gente está vivenciando uma interdisciplinaridade cada vez maior entre as áreas das ciências exatas e da saúde, né? É muito difícil hoje, você chega até a ser obsoleto, né? A ser um pouco, já uma abordagem antiga, você fala de uma disciplina única, né? Ela está sempre correlata mais com alguma outra coisa, com alguma outra área do conhecimento. E a primeira pergunta minha é de um aspecto mais técnico, né? Com relação a como a simulação, ela é computacional. Simulações são mecanismos onerosos para os computadores, né? Então, hoje você precisa ter um aporte de hardware bastante eficiente para você conseguir executar esse tipo de coisa. Então, hoje, nós também temos suporte de inteligência artificial, né, para fazer essas simulações. Então, a pergunta que eu queria fazer é assim: nós já temos abordagens de inteligência artificial
para suportar e até mesmo tornar mais dinâmico, mais rápido, todas essas simulações que você faz em computador atualmente? Tem sim, Emerson. Eu não mostrei porque, primeiro porque ainda está no começo, né? A inteligência artificial aplicada para modelagem, mas tem sim. Está no começo e eu particularmente assim não conheço, ainda conheço muito pouco, né? Mas eu sei que tem sim, já tem algumas coisas que estão sendo feitas. Por exemplo, de um modo geral, a inteligência artificial ela pode entrar, né, alguns desses processos que fazem parte da simulação como um todo, eles podem ser acelerados pela inteligência artificial, né? Aprendendo, né, a máquina aprendendo onde quis, por exemplo, qual o padrão de ligação de uma determinada molécula com outra, se ela prefere ligar aqui ou ali e tal, e ela vai aprendendo isso pode acelerar bastante, né? Legal. Tem outras também, na área da parte de desenvolvimento de fármacos também, o pessoal tem já usado bastante para acelerar screening e docking e vários processos que também são processos de simulação, não são exatamente dinâmica, mas é outro tipo de simulação computacional também, e que pode ser muito acelerado, pode ter ganhos realmente de rapidez, né, para você realizar simulações utilizando inteligência artificial. Legal. E para os nossos alunos que estão acompanhando aqui, uma curiosidade também que pode ser em comum a todos eles. Nós vimos que você tem a sua formação em matemática, mas é impreterível que você tenha uma graduação em matemática para poder trabalhar com simulação nas áreas de física, engenharia física ou física médica? Não, de jeito nenhum. Isso foi o meu caminho, né? Eu quase fui fazer mestrado em matemática. Então eu cheguei a quase apliquei para o IMPA para fazer mestrado lá, mas me puxo assim, como eu falei, eu sempre tive assim muito Opa, parece que deu uma. Parece que deu uma congelada aí. Estamos de volta. Estamos de volta, tá? Sim. Então, o que aconteceu é que o gosto pela ciência, no meu caso, né, o gosto pela ciência venceu o gosto pela matemática. Então, eu. Nós só estamos com algumas intercorrências com a internet, tá, pessoal? Mas eu acredito que o professor Herbert volta logo. Será que sou eu Oi. que estou? Estamos online, professor. Tá. Então, assim, todo o ferramental matemático necessário eu aprendi no. Você aprende no curso de física. No, no, Certo. né? É completamente desnecessário você ter um curso de matemática antes. Não, não. Toda a matemática necessária a gente ensina aqui no curso de física, seja física bacharelado, engenharia ou física médica, toda a matemática necessária vai ser ensinada aqui no curso, né? Ah, legal. Nós temos algumas perguntas da audiência aqui, ó. O Carlos Eduardo faz a seguinte pergunta aqui. Professor, esse é o mesmo efeito, quando a água desliza sobre a frigideira também, quando é incendiada ao calor? Aqui ele estava se referindo àquele momento em que você mostrou, o vídeo, dos indivíduos, dos cidadãos lá, urinando na parede. Tá. É o efeito hidrofóbico, né? Isso. E aqui ele ainda comenta. Eu não tenho, não vou dizer com certeza, porque, mas eu acho que aí é um fenômeno que tem alguns ingredientes a mais, né? Porque você tem aí a temperatura super elevada também vai ter um papel aí, né? Para esse efeito aí.
não é só uma, porque inclusive se não fosse isso, ela a água se comportaria de forma diferente lá na Exatamente. frigideira, ela se espalharia mais e tal. Então é um efeito diferente do efeito hidrofóbico. Acaba tendo um efeito final, né, parecido, mas as razões, digamos assim, são diferentes, né? Certo. É, uma próxima pergunta aqui é do Toshio Onuki. Professor, as simulações do canal iônico foram feitas com base no que exatamente? Com base em dados experimentais, equações já formuladas, como no caso do comportamento da água, ou a partir de outras fontes? Ah, isso é uma ótima pergunta, porque isso mostra bastante também da interdisciplinaridade quando você vai tratar esses sistemas muito complexos, né? Então você precisa ter alguém, por exemplo, que obteve a estrutura desse canal de alguma forma. Principalmente, o mais comum é você fazer isso por raio-x, né? E você cristaliza, e no caso de canais iônicos, são proteínas de membrana, é super difícil fazer isso. A gente consegue fazer isso, a gente consegue fazer isso de um tempo para cá, pelo menos de maneira mais robusta, né? De um tempo para cá, graças, por exemplo, a técnicas recentes que envolvem criogenia, né? Mas você precisa ter a estrutura da proteína, né? Ou na verdade é mais de uma proteína, são várias proteínas ali juntas formando o canal. Então você precisa ter essa estrutura antes para você poder usar ela como ponto de partida, né? E também colocar ela na membrana e a partir daí você simular então o que que acontece quando você coloca água e íons lá dentro do sistema também e você vê então agora através da simulação o que que acontece com a o canal quando ele está num determinado estado, né, que ele está mais fechadinho lá e aí ele não deixa passar o íon e também outra coisa que é possível de estudar, que é o que eles fizeram, né, é ver como que você consegue abrir esse canal, que tipo de mecanismo faz esse canal abrir e deixar agora o íon passar, né, e por que que esse só passa o íon, o danadinho do íon tal lá, os outros íons não passam, né? Então a gente consegue investigar tudo isso, mas de fato a gente tem que partir de informações prévias que são obtidas, por exemplo, através de raio-x, para a gente ter uma ideia de como que é a estrutura desse canal, né? Não tem como a gente partir do zero assim, né? A gente precisa saber como que é o canal para poder então simular ele, como é que é o comportamento dele na Mas isso é uma coisa bem interessante, porque mostra de novo esse interplay entre simulação e experimento, por exemplo, né? Porque o experimento não consegue, ele se cristaliza lá o canal, né? As proteínas lá, você cristaliza e você então consegue ver a estrutura desse negócio num ambiente de cristal. Mas isso não vai te dar, pode já te dar algumas informações importantes, mas é interessante agora você vir para a simulação para você ver exatamente como que é o mecanismo que funciona, que no experimento não consegue ver, né? Perfeito. Então a cristalização só mostra a estrutura, né? O mecanismo que é Mostra a importante, a conduta. estrutura e através da estrutura, de repente, você já consegue ver e pensar em alguma coisa, mas aí a simulação ela que realmente vai te mostrar o mecanismo que está por trás daquilo ali. Perfeito. A conduta é avaliada pela simulação, né? É. Conduta, desenvolvimento temporal do experimento. Legal. Perfeito, muito obrigado, Toshio. É uma ótima pergunta mesmo. Deixa eu ver aqui se nós temos mais alguma pergunta da audiência. Nós não temos, professor Herbert. Então, nós podemos encerrar por aqui. Beleza, de qualquer forma, quiserem fazer perguntas depois, meu e-mail acho que foi divulgado aí, pode mandar e-mail que eu Isso. respondo também. Exatamente. Então, aos participantes da audiência, nós temos aqui divulgado o e-mail no chat, ao vivo, o e-mail do professor Herbert. Nós também temos aqui alguns canais de rede social, tá, que foram acabados aqui de serem divulgados, Facebook, Instagram, né, e o próprio YouTube. Então é isso. Eu encerro aqui a nossa aula com o professor Herbert. Reforço
os imensos agradecimentos, tá, professor Herbert, em nome da organização, dessa Eu que sua agradeço a presença física. oportunidade. Muito obrigado, então, gente. Eu os vejo na próxima aula agora, tá bom? Forte Até abraço a mais, todos. abraço a todo mundo aí.